Aquário, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você estará muito seguro de si hoje, até demais. E isso pode levar a algumas discussões. Você precisa mover seu corpo. A necessidade está ficando mais forte e você não pode ficar parado. Canalize esta energia fazendo algum exercício, o que também corrigirá o seu apetite. Humor. Sua hipersensibilidade pode criar faíscas hoje. Você precisa de um pouco de paz e de tranquilidade e também evitar discussões inúteis. Amor. Não tente controlar a situação. Vá com o fluxo e olhe para frente confiante, observando seu parceiro mais de perto. Seus medos são infundados. Dinheiro. Não diga nada antes de ter analisado o compromisso que está fazendo. Cuidado com o que diz. Trabalho. As mudanças de humor das pessoas ao seu redor não deixarão você se concentrar. Não comece nada complicado. Tenha um bom dia, Aquário. Até amanhã.